Finalmente, paz. Biel! Que? Biel! Que? Biel! Que? Vem cá! Ai, meu Deus. Vamos lá. Uma hora depois. Oh, meu Deus. Biel! Meu Deus do céu. Que? Biel, vem cá! Duas horas depois. Biel! Gabriel! Mostrar pra todo mundo. Lógico. Que a gente tá junto também. Outra. Ó, o Gabriel apareceu lá atrás. Não, chega pra cá pra ele, porque senão vai ficar ruim a foto. Eu também quero aparecer na foto. Ui! Eu quero aparecer também. Vem. Gente! Adoleta. Leve. Gente! Onde que eu vou sentar? Adoleta. Leve. Acabou de novo. Nossa, aqui. Ai, nossa! Le petit, petit pola. Le. A Naila é a minha amiga, tá? Ado. Pera, vai. Adoleta. Lepetita. Vai de novo. Adoleta. Lepeti, peti, pola. Nesse café com chocolate. Adoleta. O Tádio também é o meu amigo, não de você, Naila! Volta aqui! Naila! Minha avó acabou de ligar, falou que fez bolo, que fez salgadinho, que fez arroz, estrogonofe de frango, fez um monte de coisa. Caraca, já tá... É bom, né? Ela falou que a gente poderia almoçar lá hoje. Vamos! Ai, sério, vamos, velho. Nossa, eu tô é ansiosa, muito eu quero bom, comer. Juro, é muito eu gostoso. Sei. Vai. Vamos. 3 horas depois. Oh, comi muito. Eu comi muito. Ai, eu não sério. Consigo nem. Nossa, a barriga tá gigante. A sua também. Não, mas a minha já é natural, estufamento natural. Ai, nossa, eu comi muito. Aquele estrogonofe. Tá uma delícia. Ah, eu acho que ficou pequeno, mas tá bom, né? Ah, tomara que ela goste. Ela respondeu. Mano, você vê esse texto enorme pra ela vir mandar um coração? Um por cento. Carregar o Fernando tá aqui. Nossa, tô quebrando. Thank you.
Acho que eu comi demais.